De uns anos pra cá surgiram muitas opções de corretoras de investimento. Mas e aí, qual delas é a melhor opção pra quem tá iniciando? Bom, é isso que eu vou te falar no vídeo de hoje. Então, se você já gostou do tema, fica comigo até o final do vídeo. Fala aí, meus amigos, meu nome é Gabriel Barbosa, bem-vindos novamente ao canal do Amigo Empreendedor. E olha só, eu quero ser bem objetivo aqui, tá bom? Então a gente vai falar sobre quatro corretoras de investimentos que são excelentes para quem tá iniciando. Só que assim, existem alguns pontos específicos que você vai encontrar em qualquer uma das opções citadas, então eu já quero falar logo aqui no início para o vídeo não ficar muito repetitivo. Então é o seguinte, todas as corretoras que vão ser citadas são homologadas pela CVM, e em nenhuma delas você vai ter um custo de corretagem na hora de lançar ordens para comprar algum ativo, beleza? E agora a gente vai falar rapidinho de cada uma das corretoras, porque não tem muito o que enfeitar aqui, tá bom? A primeira corretora é a Nuinvest. Ela é uma excelente corretora e antes ela se chamava Ace Invest. E ela sempre foi muito conhecida por ter excelentes produtos de renda fixa. E recentemente a Ace Invest foi comprada pela Nubank e começou a se chamar Nuinvest. Mas a parte boa é que ela ainda mantém os princípios de ter excelentes produtos de renda fixa. Uma coisa muito legal na Nuinvest é o aplicativo deles, que é muito completo e muito intuitivo. Eu acho bem interessante o aplicativo deles, porque quando você vai investir no ativo, por exemplo, vamos supor que você vai comprar uma ação do Itaú. Aparece ali um breve resumo da empresa, eu acho muito legal. E para vocês saberem, a nota do Reclame Aqui da Nuinvest é 8.1, que é considerado ótimo. Eu mesmo já fiz alguns testes na Nuinvest, não tive problema e eu acredito que vai ser uma instituição que não vai te dar dor de cabeça. A segunda corretora de investimentos que a gente vai falar aqui é o Banco Inter. O Banco Inter tem uma vantagem que eu gosto muito, mas que pode se tornar um problema em algumas ocasiões especiais. E é o seguinte, a conta corrente e a plataforma de investimentos do Banco Inter são unificadas em um único aplicativo. Isso é muito legal, porque torna as coisas muito mais práticas, você não precisa ficar transferindo dinheiro da sua conta corrente para a corretora e você consegue resolver tudo com poucos cliques. Porém, se por algum motivo o aplicativo der uma travada ou der algum bug, ferrou. Porque você vai ficar sem acesso à sua conta corrente e sua conta de investimentos, no qual, na teoria, estaria sua reserva de emergência. E não que isso vá acontecer, mas é que eu acho que não vale a pena arriscar deixar todos os ovos numa única cesta. Eu mesmo, de forma particular, uso o Banco Inter para colocar uma parte da minha reserva de emergência no CDB de liquidez diária deles, que é muito bom. Porém, todos os outros investimentos que eu faço são por corretoras. Pelo menos pra mim, isso dá uma tranquilidade maior, porque se dá algum problema com o Banco Inter, eu corro pra corretora. E se dá algum problema na corretora, eu vou lá no Banco Inter e aí a vida segue tranquilamente. Nota do Banco Inter no Reclame Aqui, 8.2, que é considerada ótima. E eu falei aqui do que pode acontecer, mas particularmente eu nunca tive problema com o Banco Inter. E o aplicativo do Banco Inter é muito intuitivo e muito fácil de se mexer. Então, se você já tem conta no Banco Inter, eu recomendo que você vá lá na corretora de investimento e dá uma olhada, vê se você gosta. E antes de eu ir pra terceira corretora, eu quero aproveitar que você assistiu até aqui e quero pedir o seu like, que é muito importante pro crescimento do canal. É sério, não vai te custar nada, vai me ajudar pra caramba e também vai ajudar esse vídeo a chegar em pessoas que têm interesse nesse tipo de assunto. E como eu sei que você é meu amigo e já deixou o like, vamos pra terceira corretora. E a terceira corretora é a Rico. A Rico é uma corretora que faz parte do grupo XP e, sendo bem sincero, ela é uma excelente corretora. Inclusive, foi por ela que eu comecei a investir. Porém, depois de algum tempo, ela começou a cobrar corretagem. Como eu não queria ter nenhum custo ali ao lançar minhas ordens, eu preferi deixar Rico. Porém, no ano passado, eles resolveram zerar novamente as corretagens, e aí eles voltaram a ser uma excelente opção para quem tá iniciando. O aplicativo deles é muito bom, e eu gostava muito do Home Broker deles na versão desktop, que é quando a gente usa no computador. E só para vocês saberem, a nota do Reclame Aqui da Rico é 8.2, que é considerado ótimo. E a quarta corretora é a Clear, que também faz parte do grupo XP. E para quem não sabe, a Clear foi a primeira corretora a zerar todos os custos de corretagens do Brasil. A gente pode até dizer que foi a Clear que abriu as portas para investidores como eu, que não tinha muito capital para estar investindo. E no início, o aplicativo deles era muito funcional, porém era simples de tudo, era só o básico mesmo. Mas recentemente fizeram uma atualização no aplicativo e ele ficou show de bola, muito bonito, muito completo e muito intuitivo. E assim como no aplicativo da Nuinvest, no aplicativo da Clear você também tem um resumo breve da empresa quando você vai investir. Existem algumas reclamações do aplicativo que trava de vez em quando, mas não é nada demais, tá bom? Tanto é que no Reclame Aqui, a Clear tem a melhor nota de todas as corretoras que a gente citou até agora, que é 8.7. E agora aquela pergunta que todo mundo quer saber. Tá, Gabriel, mas qual que é a melhor corretora para os iniciantes? E a resposta é tanto faz. Eu vejo que as pessoas se prendem muito na hora de escolher uma corretora. Eu mesmo conheço pessoas que ainda não começaram a investir porque não conseguiram escolher uma corretora. E a realidade é que, se você prestar atenção, elas são basicamente iguais. Detalhe, essas corretoras citadas não são só boas para quem tá iniciando, elas são excelentes também para quem já investe há muito tempo. Então é isso, meu amigo, é tudo igual. E agora a sua escolha vai mais por uma questão de afinidade. É como eu falei, não se prenda a isso. Ai, mas eu não sei
com qual delas eu vou ter mais afinidade. Simples, abre uma conta em todas. Pô, meu amigo, é gratuito mesmo, aproveita. O importante é você tirar esse problema da sua frente e começar a investir logo. Agora me tira uma dúvida, você gostou desse formato de vídeo sendo bem objetivo? Deixa aí nos comentários. E já aproveita também e comenta aí embaixo qual dessas corretoras você vai escolher ou qual delas você já tem conta. Então é isso, meus amigos. Esse foi mais um vídeo meu, um vídeo rápido e objetivo para te mostrar ali quais são as melhores opções de corretoras para você começar a investir agora em 2022. Se você gostou, como eu te falei, deixa seu like porque é muito importante para o crescimento do canal e para esse vídeo chegar em pessoas que também precisam assistir esse tipo de conteúdo. Caso você curta conteúdos de investimentos, empreendedorismo e organização financeira, se inscreva no canal porque toda semana temos dois vídeos novos. Caso você queira, aqui na descrição vai estar o link para a fila de espera do meu curso de organização financeira. Caso você queira se conectar comigo, aqui abaixo na descrição você também vai encontrar o meu canal do Telegram e o meu Instagram. Então isso é tudo, até o próximo vídeo. Fui!